Olá, bom dia. Estamos de volta com mais uma edição do Repórter NBR e as notícias do governo federal. O presidente Michel Temer sanciona hoje a lei que regulamenta a diferenciação de preços. Vamos então ao Palácio do Planalto saber os detalhes ao vivo com o repórter João Pedro Neto. Bom dia, João. Oi, Carol, bom dia mais uma vez para você e para quem nos assiste na TV NBR. É isso mesmo, o presidente Michel Temer vai sancionar em uma cerimônia aqui no Palácio do Planalto, agora a partir das 11 horas da manhã, essa lei que permite, que autoriza que os comerciantes ofereçam preços diferenciados aos clientes em função do prazo ou da forma de pagamento. Essa legislação ela também vai obrigar que o fornecedor, o comerciante, ele informe em um local visível os descontos e as condições para esse pagamento. Essa regra, essa norma, ela já está valendo, vai virar lei hoje, mas ela já está valendo, porque ela foi enviada pelo governo federal ao Congresso Nacional na forma de medida provisória, isso no final do ano passado, e foi aprovada lá no Congresso Nacional agora no mês passado. Segundo o Poder Executivo Federal, segundo o governo federal, essa medida, ela vai beneficiar aí tanto os consumidores quanto os empresários, na medida aí que deve estimular a concorrência e também estimular uma possível redução nos preços médios dos produtos. Portanto, a partir da sanção presidencial, essa prática que é bastante comum de descontos para pagamentos à vista ou pagamentos em dinheiro, ela passa a ser regulamentada. Por aqui, então, no Palácio do Planalto, já está tudo pronto, não sei se dá para ver daí, Carol, mas muita gente já chegou, público, jornalistas, para participar desse evento. Só para completar na agenda do presidente Michel Temer, já na parte da tarde, ele se reúne com o senador Ciro Nogueira e também recebe cartas credenciais de embaixadores de países estrangeiros, isso também na parte da tarde, é uma cerimônia aqui no Palácio do Planalto. O presidente Temer recebe, então, cartas credenciais de embaixadores de países estrangeiros que foram nomeados para atuar aqui no Brasil. Por enquanto, são essas as informações aqui do Palácio do Planalto. Eu volto com você aí no estúdio, Carol. Obrigada, João Pedro. Até mais tarde. Os economistas do mercado financeiro mantêm o otimismo e reduzem ainda mais as estimativas de inflação para este ano. Segundo os analistas, a previsão é que o IPCA, o Índice de Preços ao Consumidor Amplo, feche o ano em 3,48%, bem abaixo do centro da meta, que é 4,5%. E para junho, o mercado financeiro prevê deflação. Segundo os analistas, o IPCA cai 0,15%. E pelas estimativas, a taxa básica de juros deve ficar em 8,5% no final deste ano. Já a economia deve crescer 0,39%. Os dados estão no Boletim Focus, que é uma pesquisa feita pelo Banco Central com instituições financeiras. O Programa Nacional de Alimentação Escolar atende mais de 150 mil escolas e cerca de 40 milhões de estudantes em todo o país. Só neste ano serão investidos mais de 4 bilhões de reais no programa. E para valorizar o trabalho das merendeiras, estão abertas até hoje as inscrições para o concurso Melhores Receitas da Alimentação Escolar. Nesta escola de Brasília, uma das atividades dos alunos foi dança junina. E para repor tanta energia gasta com as brincadeiras, é só mesmo um lanche especial preparado pelas merendeiras Maria e Verônica. A criançada aprova o cardápio. Cauê, o que você está achando do lanche aí? Muito bom. Eu gosto muito do arroz doce daqui, é feito com muito amor. Um dia eu comi uma canjica que estava deliciosa. As merendeiras dão a receita para que a refeição caia no gosto dos alunos. É amor, é muito amor. A gente faz com amor, né? Como se estivesse cozinhando na nossa casa, para os nossos filhos. E assim, o cardápio vem da secretaria, mas a gente sempre acrescenta um tempero a mais, né? Para ficar mais saboroso. Todo dia é um dia um arroz, uma salada, um feijão, uma carne, outro dia uma galinhada, outro dia é um baião de dois, né? O lanche a gente faz arroz doce. E as merendeiras de escolas públicas de educação básica de todo o país vão ter a oportunidade de apresentarem suas receitas em um concurso nacional promovido pelo Ministério da Educação. Entre os prêmios estão dinheiro, cursos e viagens internacionais.
O objetivo do concurso é fomentar, é valorizar o papel das merendeiras e merendeiros que atuam na execução do PNAE. Para participar do concurso, as merendeiras precisam estar devidamente regularizadas, né, junto à sua escola. Qualquer merendeira ou merendeiro de qualquer escola pública da educação básica do Brasil pode participar. Para isso, basta acessar o nosso site melhoresreceitas.mec.gov.br e a merendeira precisa, então, entrar com seu CPF e o código INEP da escola. A escola precisa estar devidamente regularizada, né, junto ao censo escolar do governo federal. Vão ser selecionadas as receitas mais caprichadas de cada região. Para chegar com chances de vitória, uma das dicas é usar alimentos locais, produzidos pela agricultura familiar. Todas as merendeiras que passarem da primeira fase vão ganhar certificado de participação. Vai avaliar desde o sabor dessa receita, a participação, a inclusão de alimentos regionais que caracterizem a cultura local, não é, daquela região em que a escola está localizada. É importante dizer que as merendeiras devem sempre considerar os alimentos produzidos localmente, porque uma das nossas diretrizes na alimentação escolar são exatamente os alimentos produzidos pelo pequeno agricultor, pelo agricultor familiar. E começa hoje a convocação dos candidatos que estão na lista de espera da segunda edição do Sistema de Seleção Unificada. Os estudantes devem acompanhar todo o processo junto à instituição na qual tenha manifestado interesse. Para este segundo semestre do SISU, foram ofertadas quase 52 mil vagas em 63 instituições públicas de ensino superior. E já saiu o resultado da segunda chamada do programa Universidade para Todos. Para consultar, basta acessar prouniportal.mec.gov.br. O ProUni oferece bolsas de estudo integrais e parciais em instituições privadas de educação superior para quem fez o ensino médio na rede pública ou para quem estudou na rede particular na condição de bolsista integral, além de estudantes com deficiência e professores no exercício efetivo do Magistério da Educação Básica. O repórter NBR fica por aqui. Voltamos a qualquer momento com a transmissão ao vivo da cerimônia de sanção da lei que regulamenta a diferenciação de preços ao consumidor ou em uma hora na nossa próxima edição. Você pode rever as reportagens no YouTube e toda a programação também está disponível na nossa página na internet. Continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.